há exatamente uma semana da volta da UEFA Champions League, essa sexta-feira e o sábado trazem as finais de Copas pela Europa. Tudo bem com vocês? Eu sou o Matheus Souza, aqui é o meu canal Lendo o Jogo, um canal onde eu trago para vocês principais informações, principais resultados e as principais notícias do mundo do futebol. Então, se você quer ficar bem informado sobre esse assunto, já se inscreve no meu canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo, porque eu trago vídeo todos os dias. Deixa o like nesse vídeo aqui, comenta bastante e manda para seus amigos ficarem ligadinhos em tudo o que aconteceu hoje, tá bom? Então, me segue nas redes sociais para ficar por dentro de mais informações e para me dar uma ajuda, porque nós vamos começar o vídeo de hoje sem demora. Começamos pela França. Era PSG e Lyon, Neymar contra Bruno Guimarães. Dois grandes times franceses aí se enfrentando na final da Copa da Liga Francesa, a famosa aí Coupe de la Ligue, né? E o cenário foi o seguinte: um jogo aí muito truncado, cheio de cartões. O brasileiro Bruno Guimarães, da equipe do Lyon, não teve uma boa partida. Ele ficou diretamente ali marcando o Neymar. Chegou a dar uma entrada mais forte no craque, levar um cartão amarelo e foi substituído. O técnico aí não gostou realmente da aparição dele. Quanto aí à efetividade dos times, no tempo normal, nenhuma. Um 0-0, tanto nos 90 minutos quanto na prorrogação, que levou a partida para os pênaltis. E nos pênaltis, times bateram bem, porém na última rodada o PSG converteu e o Lyon errou. 6 a 5 para o PSG, campeão da Copa da Liga Francesa nos pênaltis, garantindo aí o triplete nessa temporada, né? Já levou a Ligue 1, já levou a Copa da França e agora levou a Copa da Liga Francesa. Será que vem a UEFA Champions League para o Paris Saint-Germain? Vamos conferir nas próximas semanas, tá bom? Agora então a gente vai para a Inglaterra, que tem a final da sua Copa amanhã. Amanhã é dia de FA Cup, finalíssima, entre a equipe do Arsenal contra a equipe do Chelsea. Lembrando que o título da FA Cup dá uma vaga para a UEFA Europa League. Porém, o Chelsea já está classificado para a UEFA Champions League, então a vaga já é do Arsenal, tá bom? Mas tem a taça ainda em jogo, né? 1h30 da tarde, então, no Wembley, em Londres, o clássico londrino Arsenal e Chelsea. Mais um clássico acontece amanhã em Lisboa, pela final da Taça de Portugal. 15 para 5 da tarde, o Benfica entra em campo contra a equipe do Porto. Pode ser aí a estreia do técnico Jorge Jesus comandando o clube do Benfica, e já o primeiro título, imagina só. Bom, vamos descobrir amanhã, então, sabadão, 15 para 5, Benfica e Porto na final da Taça de Portugal. Tá bom? Agora vamos vir aqui para o Brasil. Vamos de campeonatos estaduais. E eu começo por alguns confrontos que eu não consegui trazer ao ar ontem porque eles não tinham terminado enquanto eu gravava o vídeo. Tá ok? Bom, começamos então com o Campeonato Paulista. Eu havia informado aqui que o Santos vencia por 1 a 0 a partida sobre a Ponte Preta na Vila Belmiro. Estava com 10 minutos de jogo. E a Ponte Preta virou a partida. Zebra ou não? Não sei. Mas a Ponte Preta fez 3 a 1 na equipe do Santos, rapaz. Deixou aí o peixe a ver navios em plena Vila Belmiro. E está na semifinal do Campeonato Paulista. Como eu não imaginava que isso pudesse acontecer, eu acabei dando uma informação errada de que já aconteceria o Derby Paulista na semifinal entre Corinthians e Palmeiras. Porém, como a Ponte Preta venceu ontem, ela tem uma pior campanha que o Corinthians. Então enfrentará o time de melhor campanha, que é o Palmeiras. Então, Palmeiras e Ponte Preta, Corinthians e Mirassol fazem a semifinal do Campeonato Paulista, que acontece aí em jogo único, tá bom? Já no Campeonato Catarinense, eu confirmei ontem, né, que a Chapecoense deveria passar, porque o jogo aí já estava nos minutos finais. E foi isso que aconteceu. Pelas quartas de final, então, o Avaí ficou 1 a 1 com a equipe da Chapecoense na ressacada. E o Verdão, por já ter feito 2-0 em casa no primeiro jogo, se classificou para a semifinal. Então, os jogos acontecem domingo aí, são ida e volta, né? A Chapecoense vai encarar o Criciúma. E a surpresa, a Juventus de Jaraguá do Sul vai pegar o Brusque, que é o atual campeão da Série D. Tem que tomar cuidado.
Já no Nordeste, amanhã é a final da Lampions, meus amigos, a famosa Copa do Nordeste. O jogo também ida e volta, amanhã já tem a ida, ambos os jogos em Pituaçu. Amanhã então, Ceará e Bahia, o Ceará como mandante aí deste confronto, né? Então, começa abrindo aí essa final amanhã, 4 horas da tarde, então, Ceará e Bahia, para ver quem dará aí o primeiro passo rumo ao título da Copa do Nordeste. Lembrando que o título da Copa do Nordeste dá uma vaga nas oitavas de finais da Copa do Brasil. E para fechar o campeonato pernambucano, que amanhã, meus amigos, tem repescagem. Amanhã tem luta contra o rebaixamento. Dois jogos amanhã, já pela segunda rodada. O Sport precisa apenas vencer a equipe do Decisão fora de casa para já se livrar aí do rebaixamento. O Sport tem 3 pontos, tá bom? E o outro jogo é entre Petrolina e Vitória de Pernambuco. Vitória de Pernambuco perdeu o primeiro jogo e está em situação complicadíssima. Bom, mas agora eu volto aqui para o Campeonato Catarinense, que também tem aí uma repescagem amanhã. Também tem a luta contra o rebaixamento. Dois times apenas brigando por uma vaga na permanência do Catarinense. Amanhã a partida acontece aí no Domingos Gonzalez. O Tubarão recebe a equipe do Concórdia. O jogo ida e volta também. E na quarta-feira tem Concórdia e Tubarão aí pelo jogo de volta, tá bom? Lembrando então, quem vencer aí desses dois garante a vaga no Campeonato Catarinense do ano que vem. Quem perder estará rebaixado para a segunda divisão, tá bom? Muito jogo bom, então, amanhã, para vocês ficarem ligadinhos aí no meu canal, você não perde nenhum lance, tá bom? Mas agora trago a notícia do dia. A notícia é do Mengão, meus amigos. O Mengão aí, que perdeu aí o Mister, né? Alguns dias atrás, o Jorge Jesus assinou um contrato com o Benfica, deixou o Flamengo. Foi um grande técnico para o Flamengo, mas aí acabou deixando o clube. Porém, hoje o Flamengo confirmou a contratação do Domenech Torrent. O técnico aí, catalão, tá certo? Que se destacou por ter sido auxiliar técnico naquele incrível Barcelona. Aí nos anos de 2011, 2012, que o Barcelona fez ótima campanha. Ele foi auxiliar aí do Pep Guardiola, tá bom? Como treinador, Torrent tem poucos trabalhos, apenas algumas passagens pelo futebol norte-americano, e vai em busca então desse novo desafio, tá ok? Vamos ver aí se o Flamengo deu aí mais uma aposta, vamos ver se foi certa ou não foi, porque o Jorge Jesus também foi uma aposta e essa deu muito certo, tá bom? É isso então que eu tinha que falar para vocês hoje. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, já se inscreve no meu canal, ativa o sininho porque amanhã eu volto com um vídeo novo, tá bom? Deixa o like nesse vídeo aqui, comenta bastante e manda para seus amigos ficarem ligadinhos aí em tudo que aconteceu hoje. O Paris Saint-Germain levantando mais uma taça e nos jogos de amanhã. Amanhã tem muitas decisões já pela frente, tá bom? É isso então, eu vou indo nessa. Amanhã é sabadão e eu volto para falar um pouco mais para vocês sobre esse nosso maravilhoso mundo do futebol, tá bom? Valeu!